Salve, salve, galera! Membro do canal aí, hoje na live. Falou que queria um... de trem aí, um rodo trem aí. Se fosse da Steam. Gratuito. Aí tá, né? Já enviei pra ele, ele já tá usando. Fazer esse videozinho aqui porque se mais alguém quiser em bandeja vai esse Mercedão Axel pra vocês aí na faixa também. Olha que bacana! Galera, que reboque aí já vai com vários skins, várias skins loucas. Top, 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 top. Pô, que bacana, olha que bacana. Skins maravilhosas. Só pegar e usar. Olha só. Eu sou muito chegado, eu acho bonito, mas eu sou ruim pra caramba pra não manobrar isso aqui. Dificilmente eu pego pra manobrar pra voltar pra vocês treinar mais.
Valeu, galera. Vou ficando por aqui. Agradeço aí a todos vocês aí no canal. Se puder aí curtir, compartilhar, seguir o canal aí. Não tá perdendo nenhum vídeo, nenhuma live. Tá? Então, até aqui só tenho que agradecer a vocês. Muito obrigado. Vou ficando por aqui. E aproveita aí o Axel e reboque gratuito top aí da Steam. Abraço.